Mano, você lembra? Mas você lembra de quando todo mundo ficou zoando a Apple porque ela tirou o fone e o carregador da caixa? Você lembra? Você lembra? Lógico que você lembra. Eu sei, não fala que não. Não fala que não. Se falar que não, tá mentindo. Porque quando foi Xiaomi, foi Samsung, se a Motorola tava no meio, também não sei, mas devia estar, tá, LG também devia estar. Tá, tudo ficou zoando a Apple porque ela resolveu tirar fone e carregador da caixa. Vocês lembram dessa parada? Então, agora vamos ao seguinte, meu caro. Vamos ao seguinte. E o seguinte é que, primeiro para você, boa tarde, boa noite ou bom dia, né? Não dormi contigo, não sei. Então, já vamos aí cumprimentando você pela educação e pela moral que você tem aqui nesse canalzinho maravilhoso que é o Made Byte. E se você gostar, por favor, dessa notícia, deixa o seu joinha, se inscreva nesse canal para você acompanhar as próximas notícias e também compartilhe esse vídeo para todo mundo que ficou zoando a Xiaomi ou a Xiaomi, ó. Pra todo mundo que ficou zoando a Apple quando ela tirou o fone e o carregador de ouvido, porque agora chegou a vez da Samsung. E também não esqueça que a gente tem aqui um apoia-se pra você estar ajudando o Made Byte, certo? E agora vamos pra notícia, porque, cara, o negócio é o seguinte. É exatamente o que eu já falei, não tem mais, não tem menos. A Samsung, ela já tá com o seu, os seus novos smartphones S21 Ultra, certo? Deixa eu ver. Isso, S21, S21 Plus e S21 Ultra aqui homologados pela Anatel aqui no Brasil, né? Que, para quem não sabe, é... homologação é como se fosse um registro oficial do celular aqui, digamos assim, né? Ah, agora dá para falar que tem esses aparelhos no Brasil, é como se fosse isso, né? Digamos assim, por cima. E, cara, de acordo com esse registro da Anatel desses novos aparelhos que são os top de linha da Samsung, esses, é, da linha Galaxy, né, os top que tem, não vão vir com fone nem com carregador, cara, exatamente. Para quem não sabe, são os documentos dos dispositivos SM, né? É, SM-G9 uns códigos aqui, o SM-G996B, G991B e G998B, todos com barra DS, né, que é, de acordo com a fonte aqui, são do Galaxy S21, S21 Plus e S21 Ultra, respectivamente, cara. E o negócio é o seguinte, tá falando aqui que eles não virão acompanhados de fone de ouvido ou carregadores, cara. E isso é muito interessante, né? É muito curioso e meio até que hipócrita, né? Porque a Samsung foi uma das que falou aqui, mandou umas alfinetadas quando a Apple tirou essas coisas do iPhone 12, que, para quem não sabe, ela lançou, né, aí com o objetivo de, entre aspas, diminuir a poluição, ok? De diminuir a emissão, né, de poluentes, né, digamos assim, que no caso, de acordo com a própria Apple, né, a medida de tirar o carregador do fone de ouvido evitou a emissão de 2 milhões de toneladas de carbono, cara. Que isso aí equivale à remoção de 500 mil carros nas estradas anualmente. Mas, cara, olha que doideira, né? Olha que doideira. Se realmente isso aí for confirmado, a gente tem aí o que será o futuro da Motorola, o que será o futuro da LG e o que será o futuro da Xiaomi também, viu? E se você estiver pensando aí, ah, mas a Xiaomi, ela fez post falando que nunca vai tirar essas coisas, cara. Só pensa comigo o seguinte, hoje em dia na internet, qualquer post que vocês fizerem, vocês podem apagar. E a página de uma empresa também pode fazer um post e apagar o post, cara. Então, simplesmente, se a Xiaomi tomar essa decisão de não colocar mais fone e carregador, ela pode acabar apagando os posts e lá acabou, vocês entenderam? Agora, pensa comigo o seguinte, qual que é a grande razão e pelo menos a visão que eu tenho quando as empresas vêm falando que vão tirar fone e carregador? Eu só consigo entender uma coisa, eu só consigo justificar essas decisões com uma linha de raciocínio. Hoje em dia todo mundo consegue ter, nem que seja do mais simples ou nem que seja do mais caro ou sei lá o que tiver alcance, consegue ter
um carregador e um fone de ouvido em casa. Hoje em dia, você que está assistindo, para você carregar o seu celular aí, você já tem um carregador em casa. Para você estar carregando aí, para você escutar alguma coisa no seu celular, você já tem o seu fone, entendeu? Então, é uma coisa que das gerações passadas de smartphones, não tinha essa circunstância tão forte. Hoje em dia, isso é claro de se dizer que todo mundo tem um fonezinho e um carregador em casa, certo? Eu sou contra a empresa estar tirando essas coisas dos aparelhos e continuar aumentando o preço. Eu entendo que a tecnologia continua maravilhosa de acordo com a desenvolvedora, eu entendo que tudo fica esplêndido, né? Mas, cara, vocês têm que entender também que é meio complicado você continuar aumentando o preço enquanto você tira algumas coisas, que são carregadores e fones de ouvido, certo? Então, é muito complexo falar desse tipo de coisa, porque você tem várias coisas a se considerar. Eu espero mesmo que esses dispositivos que tenham sido aí registrados pela Anatel tenham sido dispositivos de categoria mais baixa, né? Alguma linha que a Samsung vai estar lançando aí mais inferior, mas tudo indica e eu tenho quase certeza que são códigos sim do S21 Plus, o S21 normal e o Galaxy S21 Ultra, que infelizmente aí vai estar sendo uma tristeza para o consumidor, mas a realidade é que hoje em dia a maioria das pessoas, eu mesmo sou um, que mesmo que tenha demorado um tempo, eu já tenho agora um bom fone e eu já tenho agora um bom carregador, que pelo menos eles entreguem aí um cabinho aí, pelo menos na caixa, para caso o cabo gaste, que é o que mais gasta no carregador hoje em dia, né? Quem tem aquele carregador, todo mundo hoje em dia já tem daquele carregador que o cabo USB sai, né? Que antigamente não era assim, mas hoje em dia é o mais comum. Então, geralmente o que dá problema é o cabo. Pelo menos eles entregando o cabo já é uma coisinha, certo? Se você concorda comigo, por favor, comenta aqui embaixo o que você achou desta noticinha. Eu vou saindo por aqui e espero que você aí tenha uma ótima tarde, uma ótima noite, um ótimo dia. Ou sei lá, se você tá indo dormir depois desse vídeo, um bom descanso pra ti. É isso aí. A gente se vê no próximo vídeo. Não esqueça aqui de assistir mais vídeos do Made by, tá certo? Não esqueça também de você apoiar a gente aqui no nosso Apoia-se. A gente tem diversos benefícios pra você que ajudar esse canalzinho a crescer e a decolar, certo? É isso aí, tamo junto, é nóis e tchau, tchau.